área onde eu tenho mais cravinho. Agora é esperar secar por 30 minutos e começar a retirar pelas bordas, em direção ao centro do rosto. Depois é só enxaguar o rosto para retirar os resíduos que ficaram com água morna. Ainda sobrou um pouquinho aqui, mas acho que meu rosto já está bem melecado. Então não vou aplicar tudo não. E vamos ver se realmente funciona essa máscara para retirar cravos. Que eu duvido muito. Por que eu falo isso? Porque para fazer uma extração profissional de limpeza de pele, existem dois tipos de cravo. Dois tipos. Aquele que é o amarelinho, que sai super fácil, com uma emoliência bem feita, sai super fácil. E aquele que é o pretinho, que é o oxidado, que é ruim, difícil pra caramba pra tirar. Então eu acredito que essa máscara, esse tipo de máscara, seja bom pra retirar esses cravinhos branquinhos. Que depois até no banho você consegue tirar um pouco do nariz, fazendo, apertando um pouquinho. Já os pontinhos pretos, eles são muito mais difíceis. Que são os famosos moranguinhos, que deixam o nariz parecendo um moranguinho. Que é o meu caso, o meu é muito difícil de retirar. Até machuca. Mas vamos fazer o teste, vamos esperar os 30 minutos e eu volto pra retirar a máscara e mostrar se vale a pena comprar, se não vale a pena, se dá algum resultado, enfim. Daqui a pouco eu volto, tá? Aproveita que você tá aí, já se inscreve no canal, dá joinha, compartilhe e aproveita e já comente se você teve algum tipo de experiência com esse tipo de máscara. Então passou 30 minutos? 30 minutos. Se eu capricinhar, não sei mexer direito. Mas é assim pra soltar. O certo é começar pelas bordas. Pra tirar, achar uma borda aqui. Não sei se vou conseguir tirar ela inteira, mas é difícil. Região do nariz. Tô indo bem um pouquinho mesmo. Ficou mais a marca dos poros do que tirar. E nem as pessoas mostram assim, é um negócio cheio de, ai, dos traquinhos aqui assim, dos preguezinhos. Não vai ser feito não. Não sei se vocês conseguem ver. Bem nojento isso, né? Mas tá vendo? Bem pouquinho, nada assim, ai, que monte que saiu. O queixo, que eu tenho bastante. Não saiu quase nada. Não sei se vocês conseguem ver que saíram pelinhos, tá? Fica a marca dos seus poros. E tem uns pelinhos aqui. Que eu falei, deixa eu ver se é cravo. Não, não é pelinho. Então faz uma depilação. Lavei o rosto, a sensação é gostosa. Não fica grudento, não fica nada. Fica macia e sequinha. Mas o que eu observei? Eu fiquei alguns dias, deixei de propósito o nariz, entre aspas, sujo, digamos assim, para que os cravinhos pudessem proliferar. E assim a máscara dá um efeito maior. Aí eu fui ver no espelho, só de eu apertar, fazer esse gesto assim, de apertar, os cravinhos pulavam. Ou seja, essa máscara nem pra pegar os cravinhos que são fáceis de tirar. Então pra mim, nesse ponto, em termos de retirada de cravo, foi reprovada. A preta tem a ouro, mas deve ser o mesmo esquema. Mas eu achei válido pelo efeito que dá assim, dá uma secada na pele. Então, a não ser que em mim, porque é um teste na minha pele, a não ser que em mim seja mais difícil realmente retirar e não deu efeito. Então por isso que eu peço que deixe aí nos comentários se você já usou esse tipo de máscara ou se usou outro tipo que de repente tenha dado um efeito melhor. Se não foi efeito na pele da máscara de argila negra, remoção de cravos e controle de oleosidade. Porque cravo mesmo que é bom, minha filha, tá tudo aqui, ó, tá tudo cravinho aqui no nariz. Saiu não. Se saiu, saiu um tiquinho daqueles dos fiotes que sai só com espirro, entendeu? Mas, gente, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no canal, dar joinha, compartilhar, comentar. Gente, dá uma força no canal. Compartilhe com as pessoas. Fale pras amigas, pros amigos. Fale pro pessoal assistir. Faz uma maratona dos meus vídeos aí, porque tá difícil, viu? Tá difícil. Cada vez que eu olho, assim, dá desânimo. Eu não sei se é o YouTube que não notifica. Eu não sei se as pessoas não estão entrando no canal. Eu não sei o que acontece. Mas minhas visualizações estão lá embaixo. E como ter ânimo pra fazer vídeo se você pensa assim, poxa, ninguém vai assistir? Isso é muito triste. Então, gente, por favor, se inscreve no canal, deixe seu joinha, compartilhe, comente. E eu já falei isso, eu falei de novo pra reforçar. Então, obrigada pela atenção. É isso aí. E joinha.